Olá, crianças, tudo bem com vocês? A nossa atividade da semana é Pula Fogueira. Inspirado no clima da festa junina, essa brincadeira era muito fácil. Você vai precisar de jornal, revista, papel e uma música junina. Você vai fazer uma fogueira como essa da nossa foto. Vai enrolar os papéis ou mesmo utilizar várias almofadas. À medida em que você pula a fogueira, você vai afastando os rolinhos, ou se você tiver com as almofadas, vai afastando as almofadas, tornando mais difícil com que você pule essa fogueira. Assim, cada vez que você afastar, você terá que dar um salto maior, ok? Agora é a atividade do testando seus conhecimentos. 1. Na brincadeira do ovo na colher, o que é preciso ter mais? Velocidade, força ou equilíbrio? 2. Lembrando que a atividade número 2 da fogueira é uma atividade do atletismo. Você acha que ela é uma atividade de corrida ou de salto? O primeiro desafio é a brincadeira Pula Fogueira. Você poderá utilizar um brinquedo para ser a fogueira ou desenhar em um papel. O objetivo é pular do outro lado, se equilibrando. Agora que você já sabe como brincar de pula-fogueira e também sabe como resolver as atividades do testando seus conhecimentos, não deixe de gravar o seu vídeo e enviar de volta para mim. Estarei esperando para te ver em ação. Um grande beijo, até mais!